Se existe um jogo que podemos colocar no pináculo, no ponto mais alto do topo dos jogos mais hypados de todos os tempos, esse jogo é GTA VI. E isso se deve a toda a dinastia histórica criada pela franquia GTA, sempre trazendo títulos revolucionários e que servem de referência para os concorrentes. E hoje vivemos em uma era onde muitos grandes jogos AAA vêm fracassando e flopando de formas drásticas. É impressionante quando olhamos para todos os títulos antecessores de GTA que já foram lançados e se provaram ser um sucesso estrondoso. Por exemplo, GTA San Andreas se tornou um jogo lendário na sua época e hoje é considerado uma pérola preciosa e nostálgica do mundo dos jogos e que consegue sim mesmo hoje em dia ser divertido, envelhecendo muito bem com o passar dos anos. E o mais recente, GTA V, também é um jogo extremamente consolidado e, diga-se de passagem, consegue ser mais divertido e bonito graficamente falando do que muitos AAAs lançados até mesmo nesse ano. E isso se torna bizarro quando paramos para pensar que GTA V foi lançado há mais de 10 anos atrás. Cara, me explica como um jogo de 2013 consegue ser melhor do que jogos atuais, até quando comparado graficamente ele bate de frente com qualquer jogo atual. O que podemos dizer é que, se tratando da Rockstar, a régua dos seus jogos estão em um outro patamar. Um outro jogo que eu consigo pensar que bate de frente com GTA V em qualidade gráfica, narrativa, mundo aberto, gameplay, que seria mais antigo e também atropela jogos AAAs atuais, seria Red Dead Redemption 2. E que, olha só, por coincidência também é da Rockstar. E isso explica toda essa expectativa em cima de GTA 6, pois o mundo inteiro está acostumado a receber da Rockstar um jogo sempre à frente do seu tempo, jogos quase 10 anos à frente, devido à tamanha qualidade que seus jogos trazem. Não seria exagero nenhum pensar que quando lançar GTA 6 e jogarmos ele, vamos ter um gostinho do que os jogos serão daqui a 10 anos. E eu fiz toda essa introdução para você entender o quão bizarro e ousado é quando uma outra empresa chega e diz que vai criar um outro jogo que supera GTA 6 e que será o seu rival direto. Já até vimos isso acontecer antes com a franquia Watch Dogs, até sendo colocado por muitos anos como concorrente de GTA, mas no fim, GTA ainda seguiu no topo e Watch Dogs acabou fazendo lançamentos que não agradaram muito seus fãs, como Legion, por exemplo, e que praticamente tirou ele dessa disputa. Mas acredite se quiser, existe um jogo que promete superar GTA 6 e poderíamos até pensar, bom, é só mais um louco tentando, porém, o que torna esse jogo diferente de todos os outros que tentaram é que ele é composto por um time que basicamente participou ativamente da criação dos próprios GTAs. Com GTA 6 prestes a ser lançado, muitos outros olhos estão se voltando para outro título promissor que tem o potencial de competir diretamente: Mind's Eye. Este projeto chama a atenção não só pela sua ambição, mas também pelo envolvimento de Leslie Benzies, ex-produtor da Rockstar Games e uma figura-chave no desenvolvimento de GTA durante mais de uma década. Leslie Benzies foi um dos principais responsáveis pelo desenvolvimento e sucesso da série GTA, enquanto ele trabalhava na Rockstar. Ele entrou na empresa em 1999 e foi uma peça essencial para transformar a franquia em um fenômeno mundial, desempenhando um papel estratégico e criativo que foi crucial para o crescimento da série. Em 2016, Benzies deixou a Rockstar em circunstâncias conturbadas, alegando ter sido afastado da empresa enfrentando disputas legais por royalties não pagos. Após sua saída, ele fundou sua própria desenvolvedora, a Build Your Rock Boy, e desde então vem trabalhando em Everywhere, um projeto inovador e que integra vários elementos interativos e exploratórios. Mind's Eye, revelado em paralelo a Everywhere, está sendo desenvolvido meio que como um jogo dentro de um outro jogo. Isso mesmo, galera. A ideia é criar uma experiência que combine elementos cinematográficos com uma narrativa envolvente e jogabilidade de mundo aberto. O histórico de Benzies na Rockstar o torna uma autoridade quando se trata de criar jogos de grande escala com atenção minuciosa aos detalhes, o que faz muitos acreditarem que Mind's Eye pode ser sim um rival à altura para o tão aguardado GTA 6.
O conceito de Evolware é ambicioso. Trata-se de uma plataforma que visa integrar jogos, ferramentas de criação e experiências sociais, permitindo que os jogadores construam e compartilhem seus próprios conteúdos em um vasto mundo interativo. Essa plataforma inclui áreas dedicadas para minijogos, criação de mundos e até mesmo mecânicas de exploração e combate que se assemelham aos jogos de mundo aberto. Dentro de Evolware, Mind's Eye funciona como uma narrativa independente, imersiva e com características próprias, explorando temas modernos e futuristas como tecnologia, poder e manipulação. Ainda não sabemos 100% exatamente de como esse mundo vai funcionar, afinal ele está em desenvolvimento e as informações ainda não estão todas claras e postas à mesa, pois eles ainda não começaram os trabalhos pesados de marketing do jogo. Mas juntando tudo que já sabemos para ficar mais fácil de você entender, a proposta do jogo parece que vai funcionar quase como Matrix, fazendo uma analogia aí mais simples. Em Matrix, temos um mundo real onde os humanos foram incubados para servir de energia para as máquinas, e com poucos sobreviventes que se libertaram lutando pela liberdade da humanidade. E em paralelo, existe a Matrix, que é um mundo virtual, onde a mente de todos os humanos vive em suas vidas como se fosse de fato um mundo real, porém sabemos que lá é tudo simulado, ou seja, literalmente um mundo dentro de outro mundo. E a proposta desse jogo de Benzes parece ser algo similar a isso, onde teríamos Evolware como sendo o mundo real, e para mostrar essa diferença, os gráficos aqui em Evolware são realistas, estilo GTA V, e que seria basicamente aonde a trama do jogo vai acontecer, podendo ser meio que um mundo aberto ou algo nesse sentido. Mas em paralelo a esse mundo aberto, poderíamos adentrar em um outro mundo simulado dentro de Evolware, conhecido como Mind's Eye, e ao que parece seriam diferentes mundos com jogabilidades diferentes, podendo ter Battle Royales, onde os jogadores sairiam de Evolware para terem outras experiências, tipo um multiplayer, um local para você socializar e jogar. E ao que parece, essa Mind's Eye é representada por gráficos mais cartunescos, por isso que os jogadores acabam se confundindo quando vem materiais de divulgação desse jogo, pois ora tem gráficos realistas, ora tem gráficos cartunescos, ora eles chamam de Mind's Eye e outra hora eles chamam de Evolware. Mas o fato é que se eles conseguirem realmente criar esse jogo sem contratempos, como bugs, mau balanceamento, história ruim, ou seja, coisas que afetariam a experiência do jogador, se eles entregarem um jogo de qualidade excelente como eles imaginam, olha, podemos dizer que sim, essa é uma ideia extremamente promissora. Esse jogo poderia expandir para um nível nunca antes visto, tendo potencial de receber atualizações futuras com outros estilos de jogos dentro do próprio jogo. Loucura demais pensar nesse potencial, né galera? Assim como GTA 6 promete explorar novos territórios narrativos e mecânicos, Mind's Eye busca se destacar como uma história única, que visa entreter e envolver o jogador em um mundo digital, que reflete algumas das tensões e dilemas contemporâneos. Ao criar um jogo dentro de outro jogo, Benzes parece buscar uma abordagem inovadora que pode redefinir o que entendemos como narrativa em jogos, e como os jogadores interagem com o conteúdo. Isso dá a Mind's Eye uma vantagem única ao competir com outros jogos AAA, incluindo GTA 6, quando oferece uma profundidade narrativa que se estende além do próprio jogo, dentro de um ecossistema expansivo. Além disso, Mind's Eye promete explorar novas tecnologias e gráficos de última geração, o que o coloca em uma posição privilegiada em termos de fidelidade visual e desempenho. Isso pode torná-lo uma experiência imersiva que rivaliza ou até supera GTA 6 em certos aspectos visuais e técnicos. Embora GTA 6 conte com uma base de fãs consolidada e um legado de sucesso, Mind's Eye tem o benefício de inovar e se posicionar como uma alternativa competitiva para jogadores que buscam algo novo. A habilidade de Leslie Benzes em criar mundos abertos envolventes, combinada com o conceito ousado de Evolware, cria uma expectativa de que Mind's Eye possa entregar algo verdadeiramente único. Em uma época onde o público busca tanto jogos com histórias imersivas, quanto
a liberdade de explorar e criar. Mind's Eye pode atender a ambas as demandas. Assim como GTA 6, Mind's Eye também busca expandir as fronteiras do que é possível em um jogo de mundo aberto, mas o faz ao permitir que os jogadores façam parte de uma experiência maior ao integrar suas histórias a um mundo social interativo. Isso cria um potencial para a comunidade de jogadores engajada que compartilha e contribui para o próprio universo do jogo. Em última análise, Mind's Eye não é apenas mais um jogo AAA, ele representa uma visão inovadora sobre o futuro dos jogos, onde a narrativa e a exploração se fundem a uma plataforma interativa e expansiva. Em termos de comparação, Minecraft atualmente é um jogo lendário pelo feito de ser um indie que alcançou o topo, mesmo com gráficos literalmente quadrados. Mas se analisarmos bem, um dos principais responsáveis por todo esse sucesso de Minecraft era a liberdade que ele dava ao jogador de criar e moldar o mundo à sua volta. O jogador poderia desfrutar do mundo ao seu redor como bem quisesse, e ainda por cima dividir a sua experiência com outros jogadores. E dá quase para cravar que foi esse o fator inovador que fez Minecraft se tornar esse colosso que temos hoje em dia. A combinação perfeita entre liberdade de exploração e criação somada ao multiplayer, adicionando também o fato de outros jogadores poderem desfrutar desse mundo juntos. E isso é basicamente o que Mind's Eye promete fazer: dar a liberdade para o jogador criar e moldar o mundo junto com seus amigos em um multiplayer interconectado. Só essa parte já teria um potencial assustador. Mas quando consideramos que tudo isso é apenas um pequeno mundinho dentro de um jogo AAA de mundo aberto estilo GTA V, a ideia se torna verdadeiramente assustadora. Um recadinho rápido para você que quer aprender a criar seus jogos. Eu deixei na descrição desse vídeo o link para os melhores cursos de desenvolvimento de jogos que eu mesmo fiz para aprender a criar os meus jogos e que eu recomendo para você. Eu quero muito saber a opinião de vocês. Será que Everywhere vai ser apenas mais um jogo que tentou bater de frente com GTA? Ou o fato de os desenvolvedores terem feito parte do desenvolvimento de GTA no passado dá a esse jogo o diferencial necessário para poder bater de frente com GTA 6? Eu só sei que nessa história toda, tendo dois jogos entregando tudo o que prometeram, quem vai sair ganhando seremos nós jogadores, pois vamos poder experimentar duas experiências incríveis. Curtiu esse vídeo? Cara, deu um baita trabalho de pesquisa e edição. Então, se você puder se inscrever aqui no canal, deixar o seu comentário e compartilhar esse vídeo com algum amigo, vocês vão me ajudar demais a crescer aqui no YouTube. E será recomendado exatamente agora um vídeo muito top sobre GTA 6 pra você. Eu vou ficando por aqui, galera. Fique com Deus, forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!